Não, Dave, fica aqui, Dave, vem. Pode ir, vem já, irmão. Vai vir já, cara. Pode ir, pode ir. Acho que pode falar. Tá com problema, espera, tá aqui, né? É difícil já. Você tá voltando, não tem. Simbora! Simbora! Eita! Nossa, o cara deixa ele aqui. Tá vendo? Nada. Ele pega ele da rua. Marcinho. Eu tô pensando em caminhar meu pai. Tá bem. Vai, vai. Pai também tá bom. Não,